Olá, uma boa tarde a todos, uma boa tarde a você que nos acompanha ao vivo aqui na galeria do Plenário Jorge Guizar e a você também que nos acompanha ao vivo pela TV Câmara Taubaté, canal 4.2. Damos início neste momento à solenidade comemorativa ao Dia do Garçom, neste dia 12 de agosto de 2024. E para conduzir os trabalhos desta tarde, nós convidamos para que acompanhe a mesa o excelentíssimo senhor vereador Adriano Coletor Tigrão. Para compor a mesa, convidamos também o segundo secretário da Câmara Municipal de Taubaté, excelentíssimo senhor vereador João Henrique Dentinho, orador oficial desta solenidade. Para compor a mesa, nós convidamos também a excelentíssima senhora vereadora Elisa Representa Taubaté, a primeira secretária da Câmara Municipal de Taubaté. Representando a senhora secretária municipal de educação, Suelen Miragaia, nós convidamos para compor a mesa o professor Fábio Moutinho, gestor do ensino técnico. E para compor a mesa, nós convidamos também o professor Jairo Alves. Composta a mesa, nós vamos conhecer neste momento os homenageados pelo Dia do Garçom. A começar pelo garçom Ilgner Sotero Silva. Vamos passar então a fêmea garçom Lindalva de Fátima Geraldo. O comim Flávio Miranda de Souza dos Santos. O barman Marcos Adeilson de Campos Alcântara. O maître d'hôtel Sálvio Santana Freitas Filho. A chefe de cozinha Renata Aline Monteiro da Silva. O cozinheiro Victor Borges Fogaça dos Santos. A ajudante de cozinha Benedita Ivete Caetano. O gerente José Elcimar Sério. O pizzaiolo Rubens Luiz da Silva Santos. O churrasqueiro Luiz Henrique Pinheiro. A operadora de caixa Stephanie Moreira Franco Alves. A cerimonialista Deise Dayana Ávila Ferreira. A decoradora Adriana Vinhas Pérez. A confeiteira Ângela Timóteo Soares da Silva e o empresário Francisco Jardiel da Silva. Uma salva de palmas aos homenageados pelo Dia do Garçom. E a pedido do professor Jairo Alves, nós gostaríamos aqui também de agradecer a presença de uma pessoa que viajou mais de 1.600 quilômetros para acompanhar, prestigiar a solenidade que se processa nesta tarde. Ele é o garçom Vicente Marcelino, que reside então no município de Cuiabá, estado do Mato Grosso. Neste momento, para a abertura oficial de nossa solenidade, nós anunciamos a palavra do excelentíssimo senhor vereador Adriano Coletor Tigrão. Boa tarde, sejam todos bem-vindos. É uma grande honra fazer parte, né, dessa homenagem. A Câmara Municipal de Taubaté, nos termos da legislação vigente, promove a presente solenidade em homenagem aos profissionais do setor gastronômico, hoteleiro e de eventos do nosso município, pela transcurso do Dia do Garçom. Neste momento, nós convidamos a todos a acompanhar a execução do Hino Nacional Brasileiro, seguido pelo Hino de Taubaté. Thank you.
eternamente ver suspendido ao som do mar e à luz do céu profundo. Futuras ao Brasil, farão da América, iluminando ao sol do novo mundo. Do que a terra mais garrida, teus risonhos lindos campos têm mais flores. Nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amores. Convidamos a todos a se acomodarem em seus lugares e nós aproveitamos aqui esta oportunidade para agradecer a presença de todos os familiares, os amigos, os homenageados que aqui estão, agradecer a presença de todas e todos aqui presentes e anunciamos neste momento para a continuidade dos nossos trabalhos, para a passagem e as saudações oficiais, nós anunciamos a palavra do excelentíssimo senhor vereador Adriano Coletor Tigrão. Novamente, boa tarde a todos. É um prazer ter todos vocês aqui, a nossa deputada federal também fazendo presença, a Lorene. Quero agradecer a todos, homenageado. Quero agradecer ao vereador Dentinho pelo convite, agradecer à vereadora Elisa, que a união dessa casa que faça o desenvolvimento da nossa cidade. E já com a minha fala, eu quero convidar,
né, o meu amigo vereador Dentinho, para fazer parte daquela tribuna e falar sobre os nossos homenageados. Boa tarde a todos. Para quem me conhece sabe que eu venho do ramo de festas, mas como palhaço, né? E como palhaço, quando a gente dá um boa tarde, ele sai fraquinho, a gente repete. Boa tarde a todos. Agora sim, o momento de festa é de vocês. Eles escolhem sempre um vereador para ser o orador, para falar. Mas a festa é de vocês, a festa é de cada um. Eu acho que alguns que estavam, que me antecederam aqui, me viram numa entrevista antes, que vai num boletim, né? E eu falei assim, é justo a homenagem porque enaltece o trabalho de cada um de vocês. Cumprimento a mesa na pessoa do vereador Tigrão, vereador Elisa, os demais presentes. Quero cumprimentar o Jairo e o Vicente. Né, o Vicente que está aí, que veio de longe, que está com a mãozinha erguida lá. E aí andou 1.000 e poucos quilômetros, né, Elisa? Né, Jairo? 1.600 quilômetros. E aí eu fui cumprimentá-lo e fomos lembrar de 1988, então palhaço Dentinho, com o Jairo à frente, o Jairo no Vicente, à frente do sindicato, acho que o Jairo também estava junto, foi realizada em Taubaté a primeira corrida dos garçons, Lorene. E aí, como palhaço, eu corri com uma bandeja, com Coca-Cola grudada na bandeja, está muito bem colada, e nós abrimos a primeira corrida dos garçons aqui na cidade de Taubaté. 88, né? O cabelo branco não é luz, não, né, Vicente? Ele faz a realeza. Gente, o que eu queria falar de vocês não é de vocês, mas é para quem nos assiste para a TV Câmara. Estava conversando com o Carlos, meu assessor. Quando eu chego num restaurante e sou atendido, o senhor é garçom? Qual que é o teu nome? Ilgner. Ilgner, por favor. Ilgner, por favor. Ilgner, por favor. O garçom tem nome. Psiu. Ei, ei. Não, não é psiu, não é ei. Eu acho que o primeiro respeito e o reconhecimento é saber o nome da pessoa que está te atendendo. Da decoradora, da pessoa que está na recepção. É você ter o respeito por aquelas pessoas que estão te atendendo. E aí o nosso empresário, 50% do sucesso da tua empresa está nas pessoas que fazem o atendimento. E quem são que atendem? Vocês que estão aqui. 50% do sucesso de um empreendimento gastronômico, de hotel e tudo, está no atendimento. São vocês que estão na linha de frente. São vocês que têm que ser reconhecidos, né? E eu gosto sempre de deixar uma gorjeta, seja na onde eu for. Estava em Campos, estou em São Paulo, estava fora do Brasil, aonde estivesse. Sempre eu gosto de deixar uma gorjeta de reconhecimento do trabalho. Porque enquanto palhaço, tem o Gato Gordo, um restaurante em Campo do Jordão, eu trabalhei vários festivais de inverno, eu trabalhei lá como palhaço. Nossa, como era gostoso ganhar 50 de gorjeta, gente, que delícia, né? Sabe assim, você faz o seu trabalho, você tem o seu salário, mas uma gorjeta bem dada é um reconhecimento a mais. E aquilo se reverte a partir do momento do seu atendimento. Como é difícil. Nós temos uma vida particular, temos os problemas em casa, mas a gente tem que trabalhar com um sorriso no rosto. Nós temos que atender bem, porque aquela pessoa do bar, aquela pessoa do hotel, que vai até o hotel, vai até um restaurante, vai até uma pizzaria, ele não sabe de nada dos problemas que nós temos. E nós temos que atender. Então, eu falo tranquilo, porque eu já vivenciei, quem sabe da minha história, sepultei uma filhinha de 5 meses que morreu sufocada num bercinho, numa quarta-feira. Eu trabalhei sexta, sábado, domingo, fazendo todo mundo rir. Então, a gente tem que fazer todo o nosso trabalho muito bem feito e atender. E eu tenho certeza, se vocês são os homenageados de hoje, é porque vocês têm esse reconhecimento e têm esse trabalho reconhecido não somente por ele, mas reconhecido por todos aqueles que te rodeiam. Continuem assim, dando o melhor de vocês. Muitas vezes eu gostaria de ganhar muito mais, né? Eu tenho certeza que todos nós que estamos sentados aqui gostaríamos de ganhar muito mais.
mas também o maior reconhecimento está em você que vai até um hotel, em você que vai até um restaurante, a uma pizzaria, e você reconhece o trabalho com respeito. A regrinha principal, sempre pergunte o nome do garçom, da fêmea garçom, de quem está te atendendo. Essa pessoa merece ser chamada pelo nome. Essa pessoa merece, não com um psiu, ei, e você aí? Não. Ela merece ser respeitada na sua profissão. Ô garçom, Igner, por favor, Igner, por favor, vem cá. Sim, não tem problema usar a profissão, mas trate pelo nome, trate com respeito, reconheça o trabalho. E a vocês, empresários, sendo representado aqui, também, dentro do possível, reconheçam cada profissão. Isso é muito bom, isso faz crescer. E aqui, uma das bandeiras que nós mais defendemos na cidade de Taubaté é o turismo. Não tem como você chegar num hotel e você não ser bem atendido, você vai sair falando mal de quem? Do hotel e da cidade de Taubaté. Num restaurante, vou falar mal do restaurante e da cidade de Taubaté. Vocês estão entendendo a importância que vocês têm nesse processo todo? O processo de uma cidade bem-sucedida através de um bom atendimento de cada um de vocês. O turismo volta a partir do momento que o turista for bem atendido no hotel, for bem atendido naquele restaurante. O cliente, ele volta ali. Então, que o turismo de Taubaté possa ser mais explorado e possamos ter mais trabalho assim. Jairo, eu estou há 8 anos como vereador nessa casa. E há 8 anos esse garoto briga pelo curso de garçom na cidade de Taubaté. Esse cara é um lutador pela profissão de vocês. O Jairo briga e briga muito por vocês. E briga conosco, né? Conosco, enquanto vereador, para cobrar do Poder Legislativo para que tenha o curso de garçom. Nós temos alguns entraves que não é tão fácil na política, nem nada. Na minha casa, na tua empresa, você demite um, contrata outro. Entrou mais dinheiro, você contrata mais dois. O Poder Público é um pouco engessado. Mas o Coutinho me falou que acho que foi contratado um garçom para que possa iniciar o curso de garçom agora na Prefeitura Municipal de Taubaté. Está faltando ainda suprimentos, está faltando suprimentos tal para a gente começar. Então, pegar um empresário para nos apoiar, precisamos sentar, buscar mais empresário para que saia o sonho dele, desse garotinho de pouco cabelo que está aí, que é o Jairo, mas que trabalha muito pela classe de vocês. Tá, então, assim, eu desejo sucesso a vocês, que vocês continuem se valorizando. Eu tenho uma puxão de orelha no Jairo já. O ano passado foi um pouquinho. O ano passado me entregaram aquele questionário que vocês respondem, sabe, com as letras de vocês, me entregaram na hora de falar. E agora me entregaram um resumo datilografado, tudo bem. Mas eu falei para ele, providencia um histórico bacaninha. Tem algumas palavras que eu não gosto de citar. Entendeu? Assim, então a gente recebe um resumo gostoso, que daí eu consigo, não só, porque o dele tem 32 páginas e o dela tem 2, poxa vida, não é legal. Então, traz um resuminho, eu falei pro Jairo, já puxei a orelha do Jairo, para o ano que vem trazer datilografado, porque tem algumas letras que a gente precisa de tradutor de japonês, entendeu, gente? Porque algumas letras judia da gente que vem para nós a respostinha. Então, assim, traz um histórico, pede para escrever um, não somente responder aquele questionário, mas trazer um histórico para valorizá-los ainda mais. Tá bom? Então, eu peço desculpa pelo pequenininho. Foi um resumo mesmo, apesar que são 16. Se eu ler 32 páginas de 16, nós saímos daqui às 18 horas. Então, eu só gosto sempre de fazer o seguinte, a partir do momento que eu falar o nome, por favor, fique em pé. Tá joia? Para a gente saber quem é a pessoa com a qual nós estamos falando e o público presente também, quem está nos assistindo. E a primeira é a nossa Adriana Vinha Pérez. Quem é a Adriana? Adriana é decoradora, né, Adriana? Então, e é o valorizar da decoração. Uma boa festa sem o seu trabalho fica minguada, não se ganha o valor. É casada há 24 anos com Carlos, mãe de 3 princesas. Vanessa, Laura e Sofia, empreendedora, depois de 20 anos de carteira assinada, descobriu o dom de decorar festas e realizar sonhos. Está
nessa tarde, sendo homenageada na função de decoradora. A ela, a nossa salva de palmas. Obrigado, Adriana. Ângela Timóteo Soares da Silva. Ângela, você me mata. Confeitaria, doce. Em festas eu não comia muito salgadinho, mas doce eu adoro. Casada, tem dois filhos. Sua satisfação é ter ajudado na formação acadêmica dos filhos e ter encontrado na confeitaria uma nova profissão. Que você continue fazendo bolos, doces, tudo de gostoso para nós, em festas, restaurantes, tudo mais. A Ângela, a nossa salva de palmas. Benedita Ivete Caetano. Me falaram Ivete. A Lorena que contou, é Ivete. Auxiliar de cozinha, tem dois filhos, trabalhou como babá desde os 12 anos. Depois passou por restaurante e escola como cozinheira. Gosta de brincar com os netos e assistir filmes de comédia. Os netos tá no plural, então eu estou perdendo porque eu só tenho um, Ivete, você deve ter mais. A Ivete, a nossa salva palmas. Deise Dayana Ávila Ferreira, cerimonialista. Deise, casei duas filhas. Se não fosse uma cerimonialista, nós estava perdido, viu, Deise? O trabalho de vocês tem um... é fundamental. Um bom andamento de uma cerimônia de casamento e outros mais. Casada com Felipe, junto eles têm dois filhos, Laura e Kaique. Trabalha com eventos há 10 anos. Sua alegria é saber que trabalha com sonhos e que ajuda a realizá-los. A Deise, a nossa salva de palmas. Flávio Miranda de Souza dos Santos, Comim. Flavinho, acho que é o menorzinho de todo, Flávio. E olha só que bacana, 21 anos, casado, sem filho, rapaz responsável. Gosta de viajar, mesmo que a trabalho, e conhecer lugares e pessoas diferentes. Sua maior realização pessoal foi ter concluído recentemente o curso de técnico de segurança. Ao Flavinho, a nossa salva de palmas. Francisco Jardiel da Silva, empresário. Empresário, proprietário da Mano Gastronomia, certinho? Casado há 25 anos, é formado em gestão pública. Sua maior satisfação é ajudar as pessoas a empreenderem e fica feliz com o sucesso de todos. A você, no teu empreendimento também, muito sucesso. Obrigado pela presença. A ele, a nossa salva de palmas. Ilgner Sotero Silva, garçom. Casado, mora em Tremembé, possui curso de METRI pelo SENAC, começou a trabalhar em restaurante aos 16 anos, ama a área de turismo, foi guia de turismo, também sou guia de turismo, sente-se feliz com a satisfação do cliente. Sua maior realização pessoal foi a conquista do seu carro e sua independência financeira. Ao Ilgner, a nossa salva de palmas. Muito obrigado. José Ilcimar Sério. É sério mesmo? Você dá risada, mas é sério. É porque assim, rapaz, o cara que tem sério no sobrenome e é gerente, é um gerente sério, mas você dá risada. Então tá bom. Casado há 32 anos com a Antônia, pai de 3 filhos e avô de 1 neto. Estamos empatados. Perdemos para a Ivete, que está com 4. Para ele, a família é tudo. Começou a trabalhar como lavador de pratos e foi evoluindo. Comim, garçom e gerente. Fica feliz quando o cliente elogia toda a equipe. E tá aí. Deu para vocês entenderem em casa? O elogio, quando você elogia o gerente, o trabalho, você está elogiando toda uma equipe. Sempre façam um elogio. Muito obrigado, senhor Sério, apesar que eu ouvi sorrindo. Lindalva de Fátima Geraldo, fêmea garçom.
Mãe de 3 filhos, trabalhou por 19 anos em pizzaria, foi garçom, cozinheira e churrasqueira. Gosta da área de eventos e de cozinhar. Lindalva, muito obrigado pela presença e a ela a nossa salva de palmas. Luiz Henrique Pinheiro, churrasqueiro. Esse daí a gente precisa depois do endereço dele, viu, Ana? Precisa mandar, marcar aí, viu? Churrasquinho, né? Nós temos que provar o churrasco, gente. É casado, tem um enteado, trabalhou na Volkswagen. Será que trabalhamos junto ou não? Trabalhei por lá. Foi servente de pedreiro e aprendeu a arte de ser churrasqueiro. Sua maior satisfação é ver a satisfação dos seus clientes, pois seu trabalho é feito com muito carinho. O que ele gosta de fazer nas horas vacas? Churrasco em família e convida todos os vereadores dessa casa para um churrasco no próximo final de semana. Obrigado pela presença, Luiz. A ele, a nossa salva de palmas. Marcos Adilson de Campos Alcântara, barman. Faz bem uma batidinha, tudo mais. É com a esposa, menina. Em casa a gente troca. O marido bebe pouco, mas a esposa gosta de uma batidinha, viu? Casado com a Simone e pai de Rebeca. A Rebeca sua é mais chique que a minha. A sua é com K, a minha é com C. De 10 anos. Há mais de 20 anos no ramo, já passou por diversos estabelecimentos e atualmente trabalha em festas e eventos. Fez muitas amizades por onde passou e gosta quando o cliente faz questão do seu atendimento. Sua maior realização pessoal é a sua família e o seu lar. Marcos, obrigado pela presença. Nossa salva de palmas. Carlos e Lucas, se trouxer uma aguinha, eu acho que eu chego no 16º. Eu estou no 12º ainda. Vamos lá. Renata Aline Monteiro da Silva. Toda de verde. Me identifico com verde, Renata. Não sei porquê. Eu gosto de verde. Nada com palmeira, mas eu gosto, viu? Obrigado, menino. Chefe de cozinha, casada com Wagner, mãe do João Vitor, Maria Helena e Maria Eduarda. É formada em gastronomia e se apaixonou pela culinária vendo a sua avó paterna cozinhar. Sua maior realização é sua empresa, a Maria João Buffet e Decoração. Preciso me ensinar a cozinhar, que eu tenho dó da minha esposa, que nem ovo frito sai em casa comigo, ele queima. Muito obrigado pela presença, Renata. A ela, nossa salva de palmas. Já vi que você trouxe torcida uniformizada, hein? Estão todos de verde lá, ó. Tem uma lá que tá de verde também, Renata. A Maria Eduarda. A Maria Eduarda de verde. Ô, Duda. Você viu a intimidade, Duda? Nem conheço. Já vai de Duda. Rubens Luiz da Silva Santo. Pizzaiolo. Oh, tá aí uma coisa que a gente come bastante em casa, viu? É casado, é pai de uma filha de 8 anos, fez curso de padaria artesanal, embora tenha começado a vida profissional trabalhando como ajudante de pedreiro. Gosta de ter o trabalho reconhecido pelos clientes. Ouviu, clientes? Vou ler de novo, hein? Gosta de ter o trabalho reconhecido pelos clientes. E sua maior realização pessoal é a sua família e ter conquistado a casa própria. Depois da cerimônia, tem pizza para todo mundo no hall central, feito pelo Rubens. A ele, a nossa salva de palmas. Sálvio Santana Freitas Filho, maître de hotel? É, Sálvio, o mais cabeludo de todos, hein, Sálvio? Amém. Casado há 44 anos com Ofélia Freitas, pai de 3 filhos. Karina, Daniela e Vanessa. Como ele diz, uma família abençoada. Começou lavando pratos, passou ajudante, comim e garçom, supervisor de alimentos e bebidas e maître de hotel 5 estrelas e gerente administrativo, passando pelos melhores hotéis e restaurantes classificados pela Embratur. Fez curso de francês, jamais parlé François, tá bom? Nunca falei francês, tá bom? E sua maior realização pessoal é a sua família. Salve, obrigado pela presença. Nossa salva de palmas. Stephanie, é isso mesmo?
É Stephanie? Então tá bom. Não é Stephanie. Stephanie Moreira Franco Alves, caixa. A mulher que recebe o dinheiro e guarda certinho pro chefe ficar contente. Mãe de três filhos, gosta de estar reunida com a família e os muitos sobrinhos para muita conversa, risada e pizza. Vive o ambiente de pizzaria praticamente desde que nasceu e se sente satisfeita com o retorno dos clientes e a sensação do dever cumprido ao final do expediente. Falei o nome dela, ela já abriu um sorriso. Tenho certeza que, se chegar no caixa, você vai ser recebido com o mesmo sorriso. Stephanie, obrigado pela presença. Nossa salva de palmas. E o 16º chegou. Quem não ficou de pé ainda? Tem bigodinho e tudo, rapaz. Olha só. Vitor Borges Fogaça dos Santos, cozinheiro. Aí, Vitor, em casa eu não cozinho nada. Tenho dó da mulher. Pretende se casar ainda esse ano com a sua sócia. Não tem filhos. É formado em gastronomia pelo Senac de Campo do Jordão, passou por diversas empresas ligadas à gastronomia e hoje tem a sua própria empresa, Vitar Gastronomia. Para ele, o sentimento de ver o cliente saindo com expectativas superadas no evento não tem preço. Ver o cliente saindo com expectativas superadas no evento não tem preço. Sua maior satisfação pessoal é poder trabalhar com o que ama e na própria empresa. Gosta de estar com amigos, família, viajar, ir à igreja, tocar instrumentos musicais e ir a restaurantes e cozinhar. Tá? Então, também, né, Tigrão? Dá para cozinhar para nós também, não dá mesmo, Tigrão? Vitor, obrigado pela presença. A todos, a nossa salva de palmas. Agora, tem hora que é mico, que os caras vêm com a camisa do Corinthians, camisa do Santos, aí vira mico. Mas agora é hora de vocês reverem um vídeo preparado para vocês. Nós servimos a pessoa para ter alegria, entendeu? Você sai com a sua família, você vai num restaurante, você quer ter um bom atendimento. Tá? Mas para ter um bom atendimento, nós temos que ter o quê? Os colaboradores treinados. A importância de cada um colaborador é igual, eu diria igual, porque somos uma equipe e a equipe tem que estar toda redonda, tem que ser todo mundo trabalhando com amor, com carinho, para que podemos ter uma empresa de sucesso. Né? É todo mundo um ajudando o outro. Entendeu? O auxiliar que ajuda o cozinheiro. Um bom garçom, um bom cozinheiro, um bom empresário, um bom maître, um bom gerente. Um grande erro cometido com muitos empreendedores é não ouvir justamente quem está do seu lado. É o garçom, é aquele gerente, é o cozinheiro, que ele tem uma visão diferente do empreendedor. Isso faz toda a diferença e tem feito muita diferença na minha vida. Você tem que gostar muito, porque realmente tem que abrir mão de várias coisas. Porque você tem que trabalhar sábado, domingo, largar muitas vezes o familiar em casa, não estar no dia do aniversário do filho, do aniversário do pai. E para você alcançar o seu sonho, alcançar o seu objetivo, é necessário esse sacrifício. E muitos dos meus aniversários, o aniversário da minha esposa, a gente comemora junto no trabalho, no dia a dia, e é o preço a se pagar. Se a pessoa não faz isso com amor, fizer só pelo dinheiro, ele não vai permanecer. Então, isso é uma oportunidade que a gente gosta de fazer para dar o melhor para o quê? Levar para sua família. Mas para levar para sua família, você precisa amar a sua profissão. Então, por isso que nós estamos hoje aqui homenageando todos esses profissionais aí. Façam com amor o que vocês fazem, porque tem alguém olhando para vocês. E aqueles que estão olhando e estão vendo que vocês estão fazendo com carinho. Continue do jeito que vocês são. Vamos honrar a nossa equipe, vamos honrar a nossa profissão. Vamos fazermos com amor tudo que vamos fazer. Fico muito honrado hoje estar aqui. É que, como vocês, garçom da nossa cidade, eu também pude realizar um sonho, né? Um sonho de um pai, de um
de um cara que, com o esforço do trabalho, né, com várias dificuldades, como nós trabalhadores desse país, mostramos que nesse país nós podemos o que a gente quiser, né, ser. Desde garçom, desde diretor, desde secretário, desde o que a gente quiser. É só a gente ter coragem e atitude, levantar para cima, olhar para o céu, agradecer a Deus, né, a vida que a gente acorda cedo e agradecer a ele e falar, pai, vou para cima. E hoje eu posso falar para vocês como vereador dessa cidade, né? Um ex-coletor de lixo da cidade de Taubaté, do bairro Água Quente, realizando um sonho, não o meu sonho, mas o sonho do povo taubatiano, né? De poder levar a voz das pessoas simples e trabalhadoras desse país. Fico muito honrado hoje. Obrigado, Dentinho, pelo convite. Obrigado, vereadora, por me fazer parte desse sonho. É um sonho que hoje a gente aqui, né, quando a gente atende uma pessoa, não sabe como que vai ser, daí a pessoa dá aquele sorriso, fala, parabéns pelo trabalho. Aí você fala, cara, deu certo, né? Acaba aquela festa, as pessoas, oh, deu certo. E a gente fica feliz da festa dar certo, da arrumação do nosso cozinheiro lá, nosso churrasqueiro. A carne está excelente, do atendimento do garçom, e tudo rola redondo como um time de futebol, né? 11, né? Porque o time de futebol não ganha sozinho, ganha em 11. E os 11 tocou a bola certa, né? Fez tudo do jeito que a população precisava. E são vocês que mudam a história do restaurante e bares aí da nossa cidade, como eu também gosto de curtir um barzinho de vez em quando aí com a minha família. Eu sou bem, né, atendido por vocês e quero agradecer sempre pela educação que vocês têm. Com aquela, né? Com a. Como se diz? Aquela que segura o prato, como é que vocês. A bandejinha, vocês com o pratinho ali, né? Com aquele sorrisão, às vezes com problema em casa, mas meu sorriso tá em pé, né? Tá ali atendendo da melhor maneira. Então eu só quero agradecer a todos vocês por vocês existirem na cidade de Taubaté. Quero convidar o meu amigo, o vereador Dentinho, o meu amigo Jairo, para se apresentar ali na frente, para poder entregar o diploma de honra ao mérito aos profissionais do setor da gastronomia, hotelaria e da organização de eventos da nossa cidade. Gostaria que vocês... A Elisa também. A minha amiga vereadora Elisa, o vereador Dentinho convidando, tá bom? Primeiro, convidamos a se posicionar em frente desta mesa o homenageado Ilgner, é isso mesmo? Ilgner, solteiro da Silva, a ser destacada a atuação como garçom. Te convido aqui na frente e parabéns pelo trabalho. Nós já aproveitamos aqui para convidar também todos os familiares e amigos do homenageado para que possam vir fazer uma foto com ele e eternizar esse momento. Concedemos, já está aí, ia falar a palavra ao nosso amigo Ilgner. Fica à vontade, meu amigo. Gente, queria agradecer primeiro a Deus, que é Ele que me dá força, a minha esposa, que ela que me apoia em tudo, e a todos os colaboradores, pessoas que eu tenho trabalhado. Zequinho, eu já trabalhei com ele, é um ótimo profissional. O senhor Jairo também, ele já me ensinou muito. E parabéns a vocês, obrigado às famílias, obrigado às pessoas que estão trabalhando aqui hoje. Serve de casa para estar realizando um sonho que eu acho que é de todos nós. Muito obrigado. Convidamos
para posicionar aqui na frente da mesa a minha amiga Lindalva, por favor. Já convidamos também os familiares e os amigos, todos os convidados da Lindalva, para que possam vir ao plenário. Convidamos a nossa amiga para as palavras. Boa tarde a todos. Primeiramente, eu queria agradecer a Deus e a minha família, meus amigos que vieram aqui hoje me prestigiar, ao buffet Jário Alves, ao qual faço parte. Muito obrigada. Convidamos para se posicionar à frente desta mesa meu amigo Flávio Miranda, por favor. Nós já aproveitamos aqui para convidar também todos os familiares e os amigos, todos os convidados do Flávio, para que possam vir ao plenário dividir esse momento. Concedemos a palavra ao homenageado. Primeiramente, boa tarde a todos. Eu queria agradecer a Deus, ao meu pai e minha mãe, a minha amiga que foi junto aqui, meu irmão que está na escola, meus parentes que não puderam vir, no caso, desculpe pelo erro de português, ao seu Jairo e a todos os presentes aqui da Câmara Municipal. E eu queria dizer que garçom é uma coisa que eu gosto, não importa se foi em condições ruins ou que o pessoal seja chato, contanto que ele reconheça, ele agradeça ter servido a noite inteira, eu já saio com um sorriso no rosto. E minha meta na vida é ser fisioterapeuta para cuidar dos meus pais no futuro. Que honra ouvir isso, né? Sonhos são para se realizar. Vamos com fé e coragem e atitude que nós conseguimos. Quero aqui convidar o meu amigo Marcos Adeilson para comparecer aqui à frente da mesa, por favor. Nós já convidamos também os familiares e os amigos do Marcos para que possam vir até o plenário para poder fazer a foto com ele. Thank you.
Concedemos a palavra ao homenageado. Boa tarde a todos, né? Gostaria de agradecer primeiramente a Deus, minha família, né, que está aqui nesse momento, e dizer que é uma honra, né, estar aqui representando a categoria dos barmens. Sei que tem vários barmens excelentes, poderia estar aqui, né, mas fui escolhido, agradeço muito. Agradecer ao professor Jair também, que tive a oportunidade de fazer um curso com ele de garçom há 20 anos atrás, então aprendi muita coisa com ele. E a todos os presentes aqui, muito obrigado por esse momento. Convidamos à frente dessa mesa Sávio Santana, que compareça à frente dessa mesa. Nós já convidamos também os familiares e os amigos do Sávio para que possam vir fazer uma foto com ele. Concedemos a palavra ao nosso amigo aí. Quero agradecer a Deus pelas nossas vidas. Nós estamos hoje aqui porque Ele está permitindo. Quero agradecer ao Jairo, nossos vereadores, que estão fazendo grandes trabalhos em Taubaté, por essa reunião preciosa que estamos acontecendo nesta tarde. Para nós chegarmos aonde chegarmos, queremos chegar, nós temos primeiramente que olhar para cima, porque é Ele que nos dá força, que nos dá alegria, que nos dá graça, que nos dá entendimento, sabedoria para nós chegarmos até aonde chegar. Diz a Bíblia que sem mim nada podeis fazer. Somos totalmente dependentes dele. Eu comecei como lavador de prato, como comi, garçom, fui professor do Senac durante 7 anos, fui meta executivo de 3 cadeias de hotéis no Brasil, 5 estrelas. Eu quero falar para vocês nesta tarde, não desanime, siga em frente, porque Deus é bom. Amém? Parabéns, seu Sábio. Belas palavras do senhor. Deus é tudo em nossa vida. Se nós esquecermos de Deus, acaba tudo, né? Deus em primeiro lugar, segundo a família, né? E as atitudes que a gente tem nesse país. Levará a gente aonde a gente quiser. Desde o começo até o fim da nossa história como trabalhador desse país. Quero que você dê a palavra, não, convidá-la via frente, Renata Aline, por favor, à frente dessa mesa. Nós aproveitamos aqui a oportunidade para registrar e agradecer a presença do assessor parlamentar João Venâncio, que representa o excelentíssimo senhor vereador Douglas Carbone. E já aproveitamos aqui para convidar os familiares e os amigos da homenageada para que possam vir fazer uma foto com ela. Thank you.
Concedemos a palavra à homenageada Renata. Bom, como todos já falaram aqui, eu vou repetir. Eu agradeço primeiramente a Deus. Agradeço, em segundo lugar, a minha família, que nem todos puderam estar aqui hoje. Agradeço imensamente meus amigos também, meus colaboradores, meus amigos de restaurante, todas as pessoas da nossa classe, que o que já falaram aqui também, a nossa luta não é fácil, mas é muito gratificante saber que existe pessoas como Jairo, pessoas que lutam pela nossa classe. E eu fico lisonjeada de estar aqui hoje sendo reconhecida. Como já tem muita gente, muito melhor, muito pior, e a gente foi escolhido aqui para estar aqui, né? Conheço algumas pessoas que estão aqui sendo homenageadas. Fiquei muito feliz de ver algumas pessoas aqui, como a nossa amiga do doce, que está sempre entregando doce em meus eventos. E é isso aí, muito obrigada. Convidando em frente, para vir em frente dessa mesa, Vitor Borges. Já convidamos aqui também os familiares, os convidados do Vitor, para que possam fazer uma foto com ele. Concedemos a palavra ao homenageado Vitor. Boa tarde a todos. Primeiramente, agradecer a Deus e a todos vocês presentes aqui, o pessoal da Câmara também. E obrigado pela solenidade para o pessoal de hotelaria e gastronomia, que realmente é uma profissão muito árdua e exige muito, né, do nosso tempo, da nossa força de vontade. E realmente é algo que tem que vir à tona, porque vocês são muito, muito importantes para o restaurante, hotéis e afins. Muito obrigado mais uma vez e boa tarde a todos. Convidamos para vir à frente dessa mesa minha amiga Ivete, por favor. Nós já convidamos também todos os convidados da homenageada Ivete, Dona Ivone, Lorene já está aqui, todos os amigos para fazer essa foto com ela. Concedemos a palavra à amiga Ivete. Eu quero agradecer a Deus em estar aqui e a minha amiga Enilde, que eu trabalho com ela no buffet, que foi que me indicou, e ao Jairo, que agradeço muito. É.
Convidamos à frente desta mesa meu amigo José Elcimar Célio. Já convidamos também os familiares, os amigos, todos os convidados do Zequinha para que venham aqui fazer essa foto com ele. Concedemos a palavra ao meu amigo Zequinha e trabalhar de garçom é sério nessa cidade. Vou deixar o meu amigo Sério aí falar. Meu boa tarde a todos. Nesta ocasião quero agradecer a Deus por me permitir esse momento maravilhoso. Agradecer a minha família, a minha esposa, meus filhos. Agradecer o empresário Mário Minerro, dono do restaurante Casa Floresta, a qual eu trabalho. Agradecer o nosso amigo Jairo, que trouxe esse projeto para Taubaté. Agradecer a Câmara Municipal por ter aceitado e agradecer o nosso amigo vereador, a todos que a festa hoje só acontece por causa de vocês que apoiaram. E dizer a cada um que está aqui que é um desafio trabalhar. Principalmente quando é um trabalho que a gente atende pessoas. Entra nos restaurantes a cada dia, a cada expediente, pessoas que vêm. Uns vêm para se alegrar, outros vêm mais tristes. E o nosso dever é de fazer a pessoa que entra no nosso restaurante, eles saem mais felizes do que o que eles vêm. Então, esse é o desafio. Muitas vezes as pessoas entram no restaurante, eu já tive a oportunidade das pessoas entrar no restaurante, você dá boa noite e ele nem olhar para você. E o meu desafio é fazer ele sair dando risada. Eu falo, não, ele dá risada, ele fala, então eu vou promover um momento feliz, um momento especial para ele, para que ele saia daqui alegre, para que ele tenha uma expectativa diferente. Porque as pessoas... eu costumo falar que nós, a recepção nossa é muito importante, a comida pode ser boa, o lugar pode ser bonito, mas se o nosso atendimento não for excelente, não vai ser tão bom. E o atendimento de um restaurante, de um colaborador, de cada um de vocês, desde o que faz a pizza, o que faz a comida, o que atende na porta, é importante, é um conjunto, é importante tudo. Se nós falharmos e errarmos, em um detalhe desse aí, podemos botar todo o nosso atendimento do nosso restaurante fora. E o atendimento, ele começa no seja bem-vindo e ele só termina no muito obrigado, volto sempre. Quero agradecer a todos vocês, meu muito obrigado. Muito obrigado e volte sempre. Né, vereador? É tão gostoso nós, trabalhadores, saber que tem alguém olhando por nós, né? Que de, às vezes é tão difícil, a gente parece, né, aquela sombra parada em algum lugar, mas tem gente olhando por nós. Agradecer ao vereador, a todos os vereadores, né, ao vereador Dentinho, a Elisa, a todos os vereadores dessa casa, por poder parabenizar vocês, cara. Tantos trabalhadores que merecem o nosso aplauso, né? E eu falo muito sincero aqui nesse microfone, que esse microfone aqui é uma das importâncias que tem no meu espaço, né? A gente está aqui pelo nosso objetivo de vida, né? Estamos por nossa dignidade, nossos direitos. E a gente não quer nada mais do que isso, que é o nosso direito de poder trabalhar, levar o pão para casa, né? O sustento. Né? Então é tão gostoso ver vereadores, né, se preocupando, dando a voz a vocês. Para mim, né, como ex-coletor, já falei aqui nessa casa, eu me sinto satisfeito, cara.
satisfeito mesmo, de coração, a todos vocês. Eu quero dizer a vocês, muito obrigado por tudo, né? Pelo que eu tô aprendendo, pelo que eu tô vivendo. E eu quero dizer a esse cara, ao vereador Dentinho, ao vereador Elisa, aos outros vereadores, eu tô aprendendo muito com essa casa. E eu acho que se tudo lá acabar pra mim, eu já conquistei o meu espaço. Já conquistei o nome Coletor Tigrão em algum lugar, algum coração. Porque vozes que são ouvidas, a gente tem certeza que alguma coisa vai acontecer de mudança na nossa vida. E eu quero dizer a todos vocês, cara, eu também me sinto orgulhoso. Homenageando vocês, sinto orgulhoso de estar aqui sentado nessa cadeira. Quem imaginava um dia um coletor de lixo sentar com essa cadeira, com esse microfone, né? Eu falo, eu acreditava. Há 13 anos eu acreditava. E hoje eu agradeço a todos os vereadores pelo respeito à minha pessoa e eu agradeço a vocês pelo trabalho prestado e eu fico sim, muito orgulhoso em saber que tem vereador preocupado com os trabalhadores. De coração. De verdade, cara. Eu até estou querendo me emocionar aqui, não vou me emocionar, não. Sou chorão, sou de março, né? Quem é de março aí sabe. Março é lágrimas de lágrimas, né? Mas, vereador, obrigado. Obrigado, Elisa. Obrigado a todos os vereadores dessa casa por parabenizar esses trabalhadores. Quero convidar o meu amigo Rubens Luiz, por favor, frente dessa mesa. Quero chamar o churrasqueiro lá, que eu quero pegar o... Nós já convidamos também os familiares e os amigos para que venham e possam fazer a foto aqui com o homenageado. Familiares e amigos, por favor. Todos os amigos aí, familiares, pode entrar. Concedemos a palavra ao homenageado. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde a todos. Queria agradecer a Deus, a minha esposa, minha filha. A minha patroa ter dado a oportunidade de estar aprendendo. E é só isso que eu sou, não consigo falar muito, não. Boa tarde a todos. Convidamos à frente dessa mesa meu amigo Luiz Henrique, por favor. Aí, ó. Ó, o churrasqueiro. Deixar já o contato aqui que a gente quer fazer um churrasco com a família lá. Eu não achei um cara, tem um cara aí, ó. Nós convidamos os familiares e os amigos também para que já possam vir ao plenário para poder fazer a foto com o homenageado.
concedemos a palavra ao homenageado. Boa tarde a todos. Agradeço primeiramente a Deus por estar aqui, né? E agradeço o chefe Jairo pela oportunidade, né? E todos os companheiros meus de trabalho aqui, meu amigo aí também. E vamos aí à luta, né? E agradeço a Deus por todos os casamentos que eu consegui realizar, né? Pela o agradecimento do meu bom churrasco, né? Então, por isso que eu estou aqui hoje. E muito obrigado a vocês. Convidamos para vir à frente dessa mesa, Stephanie Moreira. Por favor. Nós já convidamos também os familiares, os amigos, todos os convidados da Stephanie para que possam vir até o plenário para fazer a foto com ela. Concedemos a palavra à homenageada. Boa tarde, pessoal. Eu quero agradecer a Deus que até aqui nos manteve de pé, né? Passamos por pandemia e foi um pouco difícil, né? Aos meus filhos, que é tudo para mim, a minha irmã, minha companheira, guerreira, eu acho que o meu pai, né? Minha mãe, meu pai é o Giba, meu pai que ensinou tudo pra gente. E eu queria compartilhar, na verdade, essa homenagem a toda a minha equipe, porque eu sou o último estágio, assim, eu sou a caixa e quando os clientes vêm para pagar, né, a pizza, eles dão um feedback sempre positivo para a gente, mas por trás de mim tem uma equipe enorme. Tem o pessoal na cozinha que dá um duro, tem os pizzaiolos, tem os garçons, tem os atendentes de telefone, tem os entregadores, até os entregadores, até chegar. Então, e a minha irmã, Cris, que, nossa, sem ela o fardo ficaria pesado. Mas agora tá leve, com ela fica tudo leve. E é isso, obrigado e parabéns a todos. Que legal. Gostaria de convidar à frente dessa mesa Deise Ávila. Por favor. Os familiares e os amigos da homenageada queiram se dirigir ao plenário para fazer a foto com ela.
concedemos a palavra à homenageada. Excelente tarde. Opa! Excelente tarde a todos. Quero agradecer, né, a oportunidade de estar aqui recebendo essa menção honrosa nessa solenidade importante. Nada seria possível se eu não pensasse naqueles dois pequenos, que eu falo pequeno, mas meu filho já passou faz um tempo já, minha altura. Mas se eu saio de casa por eles e às vezes fico 24 horas trabalhando, é por eles. Obrigada, Jairo, pela oportunidade. Agradeço, né, saber que hoje aqui a gente está sendo homenageada. E, querendo ou não, o coração fica um pouco mais quente sabendo que a gente está no caminho certo, que a gente quer aprimorar cada vez mais o nosso trabalho e que é reconhecido, né? Dentro de tantos outros profissionais, estamos sendo reconhecidos aqui. Muito obrigada pela tarde de hoje, viu? Concedemos, né, convidamos para vir à frente dessa mesa a Adriana Pérez. Por favor. Nós já convidamos também os familiares, amigos, todos os convidados da homenageada, para que possam vir fazer a foto com ela. Concedemos a palavra à homenageada. Boa tarde a todos. Parabéns a todos que estão, assim como eu, sendo homenageados. É um momento assim, de suma importância para a gente. Agradeço aos organizadores e responsáveis por esse evento, o seu Jairo. Um evento de suma importância para a nossa profissão, para nosso segmento, né, de gastronomia, eventos, hotelaria e restaurante. Isso é muito, muito importante para a gente receber esse reconhecimento, essa homenagem. Para mim, estar aqui numa cidade que tem muitos e excelentes decoradores como eu, é uma alegria muito grande, me enaltece imensamente. Então, eu quero estar aqui também representando meus outros colegas decoradores e todos os profissionais que trabalham na área, que é uma área, assim, que quem está aqui sabe o tamanho dos obstáculos que a gente enfrenta no dia a dia. São muitas batalhas, mas se a gente está aqui hoje, é por Deus, né? Então, o agradecimento maior é ao Senhor Deus, Nossa Senhora e a minha amada e protetora, independente de religião, Santa Rita de Cássia. Se eu estou aqui hoje é por ela, toda honra e toda glória a ela. E eu queria terminar agradecendo a pessoa que é minha metade. Tudo, só estou aqui hoje, tudo acontece porque eu tenho ele ao meu lado. O presentinho de Deus. Então, nós trabalhamos junto, eu e meu marido, e ele está comigo em todas as horas, então não tem como deixar de mencionar. Agradecimento à minha família, meus irmãos, à minha mãe, Ana Célia, minhas três filhas, Laura, Vanessa e Sofia. E eu tenho mais duas pessoas importantes na minha vida que eu também não quero deixar de mencionar, que são minhas tias e mães de coração, minha tia Fátima e minha tia Lourdes, que foram sempre muito importantes na minha vida. Então, muito obrigada a todos e pela oportunidade de estar aqui. Obrigada. Convido.
convido à frente desta mesa Ângela Timóteo. Por favor. Nós já convidamos os familiares, os amigos, todos os convidados da homenageada para que possam fazer a foto com ela. Concedemos a palavra à homenageada. Só que eu vou pegar minha colinha. Bom, sem dúvida nenhuma, agradeço a Deus, em primeiro lugar, por ter me dado esse dom, né? Me dado essa oportunidade de fazer os doces, tudo o que eu fiz até hoje, né? Agradeço, sem dúvida nenhuma, essa casa, ao Jairo, que tanto lutou por toda essa categoria, né? Por todos nós que trabalhamos com eventos, que é uma parte fundamental em qualquer comemoração, né? É, a gente trabalha com sonhos, com a parte alegre da vida das pessoas, né? E, sem dúvida nenhuma, eu sou cria daqui de Taubaté. Sou apaixonada por Taubaté e em 2007 eu realizei o meu primeiro curso de confeitaria graças à Escola Municipal do Trabalho, né, que naquele momento eu me transformei na pessoa que simplesmente fazia bolo e doce em uma confeiteira. A partir do curso, do certificado, para mim foi muito importante. E, sem dúvida nenhuma, o meu desejo é que todos esses jovens que estão aí circulando pela cidade, que encontrem uma profissão como eu encontrei e muitos de vocês também encontraram na Escola Municipal do Trabalho. Agradeço imensamente a prefeitura, a essa casa que mantém esse projeto em pé. Né? Agradeço, sem dúvida nenhuma, a minha família, meu marido, meu filho, a minha filha, que é meu braço direito. E peço a Deus que me dê força e saúde para a gente continuar. Não é mesmo, Adriana? Não é mesmo, Aline? Fazendo as nossas festas, transformando os sonhos em realidades, né? Muito obrigada. Família é alicerce de tudo, né? Vamos aí convidar o meu amigo, empresário, para vir à frente dessa mesa, Francisco Jardiel. É isso mesmo? Faz favor, obrigado. Concedemos a palavra ao homenageado. Boa tarde a todos. Primeiramente, quero agradecer a Deus, agradecer a importância desse projeto. Vocês são maravilhosos, professor Jairo. Isso é muito importante porque hoje eu estou aqui, eu sou filho de garçom,
a minha primeira profissão foi garçom, junto com meu pai. E um dos motivos pelo qual me levou a empreender foi realizar o sonho do meu pai. Meu pai, por duas vezes, tentou empreender e, infelizmente, não deu certo, quebrou. E a gente se emociona um pouco porque eu prometi para mim que eu ia realizar esse sonho para ele. Estou aqui em Taubaté há 3 anos, me recebeu com um carinho maravilhoso, junto com a minha esposa. A gente abriu aqui o nosso negócio, né? Faz 3 anos que a gente está aqui. E hoje eu quero oferecer, né, esse reconhecimento ao meu pai. E também a pessoa mais importante que é ali, que é a minha esposa, batalhadora junto conosco, trabalhando. E é uma honra muito grande e também agradecer a todos vocês, porque a gente sabe que a gente é uma família. Dentro de um empreendimento, a gente é uma família. Então, agradeço a todos vocês. Muito obrigado mais uma vez a essa casa. O senhor falou uma coisa muito importante, da gorjeta. Meu pai guardava numa caixinha de madeira debaixo da cama, uma caixinha onde ele guardava todas as gorjetas que ele ganhava como garçom. E uma vez ele, conversando comigo, ele falou: ah, meu filho, hoje eu estou muito feliz. Ele tratou muito bem um cliente e com 2 dias depois ele trouxe um valor que deu a condição da gente comprar a nossa primeira casa. Você vê, é muito importante o que o senhor falou. Uma gorjeta fez a diferença na vida do meu pai, que nos deu a condição de ter o primeiro teto. É o que o meu amigo Zequinha falou: trabalhe. Sempre tem alguém olhando pra gente. Sempre tem alguém que está olhando pra gente. Agradeço a todos vocês. Muito obrigado. Concedemos a palavra ao senhor Jairo para suas considerações sobre a data de comemoração de hoje. Boa tarde a todos, tá? Aos homenageados. E agradecer a Deus por mais um ano a gente aqui. Quero agradecer o vereador Dentinho, a Lisa, o vereador Tigrão, o professor Fábio, a nossa convidada aí, a deputada federal, que ela está aqui, a Loreni, tá? E também agradecer também o pessoal do parque que faz essas coisas acontecer, o cerimonialista, que é o cerimonial, o Tiago, o André, entendeu? Acho que é André, né? Vai, Bruno, desculpa. Se não for eles, eu acho que as coisas não andam direito, mas eu acho que a gente agradece a eles, sempre a gente está aqui perturbando ele. O vereador Dentinho, eu conheci ele quando foi, nós tivemos aqui a primeira corrida de garçom. Queria que você vesse ele correr. Tem a fita, alguém quiser, a gente pode passar. Entendeu? E a corrida era o quê? Era 5 quilômetros, né, vereador? E ó, e foi ali. Era da Praça da CTI até a Praça Dom Ipaminondas. Então a gente agradece o vereador que ele faz parte desse projeto nosso aqui, tá? Quero agradecer também, tá, o Vicente, tá, que foi uma das pessoas que ajudou a criar essa corrida de garçom em 1988. Tá? Ele está ali. Ele veio lá de Cuiabá para prestigiar esse nosso evento aqui. Tá? Para a gente é uma honra ter uma pessoa que vem lá de quase 2 mil quilômetros para vir aqui. Ele é de Taubaté, mas trabalha lá. Olha para você ver, pessoal. Pessoa de Taubaté sai, entendeu? Prestar serviço para fora, que aqui em Taubaté é a capital da gastronomia, da parte de hotelaria, os grandes profissionais, tá? Aqui nós temos o Hélio, que também a gente quer agradecer, lá do Três Maria, que veio prestigiar o nosso evento aqui. E quero agradecer a minha filha, a Dani, que está ali, faz parte desse grupo da primeira corrida, tinha 2 anos de idade. Ela está ali junto, tá? Ao nosso amigo Jefferson, ao Manuel do Secap, que esteve aqui. A vereadora, tá? A Elisa, que ela já teve o prazer de ver eu servir ela.
O vereador chegou semana retrasada, ele chegou queria me contratar o serviço, infelizmente. A nossa agenda é bastante corrida, tá? Quero agradecer também a dona Cristiane da Pizza Giba. Cadê ela? Lá. E o que eu achei um negócio muito, assim, contente dentro de mim, quando eu fui lá para a gente falar para ela que nós temos uma comissão que escolhe as pessoas, o pizzaiolo dela e o Cacho falou assim, ó, oh, gente, nunca viu isso aqui em Taubaté. Já existe há 22 anos. Foi criada essa lei aqui em Taubaté. Tá? Por quê, pessoal? Eu gosto, trabalho, porque eu tenho outras profissões. Tá? Eu sou professor de gastronomia, de hotelaria, trabalho há 40 anos. Tá? A minha profissão mesmo, eu sou profissional de navios, trabalhei em navio. Andei o Brasil inteiro, vários países do mundo. Hoje eu ensino as pessoas a trabalhar, entendeu? Que eu dou aula para 10 profissionais diferentes. Tá? Isso para a gente é o maior prazer. Fui funcionário da prefeitura durante 18 anos, tá? Então eu cuidei da parte cerimonial da prefeitura. Entendeu? Dos funcionários que tinha. Dessa câmera aqui, quem inaugurou aqui, foi os próprios alunos da escola. Não sei se o Marco lembra na época. Entendeu? E a gente faz os eventos dos vereadores, dos assessores dos vereadores, que a gente faz com o maior prazer. Então eu quero agradecer aqui, se puder ficar de pé, é melhor. O senhor Flávio, tá? A turma fala, o que é comim? Pessoal, o comim é o aprendiz. Tá? Primeiro, ele tem, existe assim o título, Debaracê, tá? Aí vem o comim, aí vem o garçom e assim por diante. Então, eu quero agradecer ele, entendeu? Ele trabalha junto com a gente, tá? Flávio, obrigado. Aí nós temos Igner, que é o garçom aqui, que não é só garçom, então começa como garçom, entendeu? É uma pessoa assim que já presta serviço para todas as cidades do Vale do Paraíba. Quero agradecer também a nossa fêmea garçom. Muita gente fala assim, Jair, o que é fêmea garçom? A Lindalva. Em francês, é fêmea, é mulher. Por quê? Fala, garçonete é uma palavra assim muito pesada. Então teve gente que falou assim, mas por que fêmea garçom? Então nós criamos isso aí. Porque na escola do trabalho, tinha lá os cursos de idioma, e pegamos esse nome com a professora. Então ficou fêmea garçom. Então eu quero agradecer. Tá. Quero agradecer a Ivete, que é a nossa auxiliar de cozinha. Só que, ó, é uma pessoa que é bom para tudo, né, Ivete? Essa é uma pessoa que, olha, ela vai lá e faz, não precisa estar. É só um defeito dela, que ela entra muda e sai calada. Só isso. Ivete, obrigado. Quero agradecer ao nosso amigo. Ô, vereador, depois o senhor cobra ele aqui, ó, o Luiz, o churrasqueiro, entendeu? Ó, um bom churrasco, uma pessoa assim que ele presta serviço excelente para quem quiser contratar essas pessoas que a gente está falando aqui, tá aqui, depois o pessoal pega o telefone. Quero agradecer ao senhor Luiz, a família dele que esteve aqui presente, tá, Luiz? Obrigado. Quero agradecer também ao senhor Vitor, cozinheiro, tá? Presta aí. Agora, tem muitos homenageados aqui que ele foi escolhido por pessoa de fora. Que lá foi o nosso amigo Vacari que foi escolhido. Quero agradecer, entendeu, o empresário, o senhor Mano. Pessoal, para quem está começando aqui a vida de empreendedor, todos nós aqui somos empreendedores, quiser ouvir a palestra desse senhor aí, foi através do nosso amigo Zequinha, eu fui lá conhecer ele. Você vê a história dele? Pessoal, procura ele que você vai, olha, você se ganhava 100, vai ganhar 300. Entendeu? Uma pessoa digna da história dele, porque em Taubaté, vereador, os vereadores aí, nós não temos apoio do pequeno empreendedor. Vamos aproveitar, falar com o professor Fábio, que ele que cuida da parte de curso da Escola do Trabalho, da Prefeitura. O que está faltando aqui é incentivo ao pequeno empreendedor.
mão de obra que não temos. Aqui nós temos pessoas que vêm do Rio de Janeiro para trabalhar aqui, que tem que trazer para cá, que não tem. Agora, eu fiquei contente na hora que o vereador chegou e falou assim, que já foi contratado um professor, entendeu? Para esse cargo. Ótimo. Olha, parabéns aos vereadores que ajudou nisso aí, ao professor Fábio, que já faz tempo, né, professor, que a gente vem cobrando isso aí. Obrigado. Entendeu? Agora o nosso Rubens, que é o nosso pizzaiolo, quero agradecer também ele. Ele que falou para mim que ele ficou contente de ver a homenagem. Pessoal, isso aí não é para qualquer pessoa. São pessoas escolhidas, e que foi de 2024, tá? A Stephanie, a Caixa, entendeu? Sabe quem ficou mais contente de tudo isso aí? Foi a dona Cristiane. A dona Cristiane, quando viu isso aí, ela ficou assim, a alegria dela, entendeu? Isso aí, pessoal, é muito gratificante para a escolha das pessoas, entendeu? E que, ó, que Deus abençoe você e que você faça boa pizza lá, o vereador vai dizer que depois vai lá cobrar sua pizza lá, ó, né? Tá? A nossa colega decoradora, a dona Adriana, tá? Sempre nós estamos encontrando com ela, entendeu? Os trabalhos que a gente faz, a gente encontra com ela. Olha, a decoração dela, entendeu? Foi, ó, é bonita. Para quem nunca viu, vai, contrata ela, que olha, o serviço dela, ela falou assim, que ela tem uma cara metade. Só tem aqui em Taubaté duas pessoas que eu conheço. Ela, que vê o marido dela, e a Flávia com o marido. Entendeu? Que olha, parabéns, que ó, pega isso aí, certo? Porque ó, a garra não é fácil. Porque nenhuma falou aqui sobre aquela, ela falou ali. É que o pessoal está lá atrás, não vê o que acontece. Aí nós temos aqui a nossa Deise, a cerimonialista. Eu quero agradecer a senhora, entendeu, por estar aqui. Que olha, pessoal, cada um que eu estou falando aqui, existe um peso. Você vê a alegria de uma festa, são de todos os pessoal aqui. Agora, o pior, o pessoal não sabe de onde vem. Sabe de onde que vem as coisas que vem mais cobrando? Nós vamos falar dela, que é a chefe de cozinha, que é o pessoal da cozinha. Aí é uma sequência. A cerimonialista, ela começa o preparo, conhece a noiva, e depois ela vai indicando as pessoas, que é a decoradora, que é o barman, que é o garçom, que é o chefe de cozinha, que é o cozinheiro, que é o auxiliar de cozinha, que é o gerente. Então eu quero agradecer a senhora, tá? Aí nós temos aí o que leva tudo, o gerente, o Zequinha. Zequinha, nós trabalhamos junto, é uma pessoa assim que é dinâmica, entendeu? É uma pessoa prestativa, ele gera bastante emprego para as pessoas. Aí nossa amiga Lindalva, para quem nunca, a pessoa não conhece, nós temos aqui em Taubaté uma mulher que é churrasqueira, a Lindalva. Quem quiser contratar ela, ela foi agora com o Zequinha lá aprender a fazer churrasco de quê? De chão. Olha, pessoal, isso é importante para todos nós aqui, entendeu? Tem uma mulher, quando a gente indica ela, a pessoa fala assim, mulher? Ela ali, olha, entendeu? Aí nós temos a dona Ângela. Olha para você. Pessoal, eu quero agradecer a dona Ângela. A alegria e o sonho das noivas são lá onde? Ela está, o quê? No bolo. Isso a gente agradece. Ela que veio aqui receber essa homenagem, que foi indicado. Tá, dona Ângela? Obrigado. E nós temos o último, que é o Marco, tá? Que prepara os drinks, entendeu? Sabor diferente. Marco é uma pessoa assim que a gente conhece ele há bastante tempo, começou ali junto com a esposa dele, trabalhou comigo no Tangaroa, entendeu? É uma pessoa que batalha, corre atrás, entendeu? Então, Marco, quero agradecer você, tá? Agora, nós temos agora a última, entendeu? E o último, vamos pegar, por exemplo, o seu o Sávio. Pessoal, para quem não conhece, Sávio, ele foi aqui a pessoa que começou a história do curso de garçom em Taubaté, tá? Nos anos 80. Ele é uma pessoa dinâmica, eu tenho história para contar, junto com o nosso amigo Vicente, que veio lá de Cuiabá,
entendeu? É uma pessoa assim que nós temos histórias das pessoas que já foram. São poucos que tem aqui em Taubaté vivo para contar a história. E o Sávio foi profissional, professor do SENAC. Entendeu? Eu também fui professor do SENAC, tá? Tenho a honra de trabalhar lá com os profissionais. Tá, eu agradeço. E agora, o último, nós deixamos a nossa chefe de cozinha, entendeu? Que é a dona Aline. Olha, eu admiro o trabalho dela, que ela contou a história dela para mim, do marido dela, entendeu? Ela batalha. E o que ela falou aqui, pessoal? Nós temos que dar valor para os profissionais que trabalham em festas, eventos e seminários, tá? Quando a gente criou essa lei, dia do garçom, foi difícil, mas a gente lutou, entendeu? Então eu quero agradecer a todo mundo, as pessoas, os convidados que estiveram aqui, tá? Algumas pessoas, talvez que eu não falei o nome, que eu talvez eu esqueci. Você vê, a minha filha veio, que ela é cerimonialista. E tem mais uma pessoa aqui que eu estou vendo agora aqui, que tem a Andréia, que foi minha aluna, a Luísa, entendeu? Que é uma pessoa hoje, você vê, começou na escola do trabalho, hoje ela é pequena empreendedora. Ela mexe com decoração, né, Luísa? É Luísa. Então, isso pra gente, nós temos lá o nosso colega lá que é garçom também, lá, esqueci o nome dele. É. Então, a gente agradece essas pessoas que veio hoje prestigiar, entendeu? Esses profissionais, principalmente os vereadores que apoiam essa casa, apoiam o nosso projeto, entendeu? E no fundo, pessoal, que Deus ilumine vocês, tá? Para quem não sabe, o nosso colega ali, o professor Sávio, ele é pastor de igreja, entendeu? É uma pessoa assim que sempre nós estamos conversando. Nós temos lá o Mano, entendeu? Para quem não conhece o restaurante dele, pessoal, vai lá conhecer uma pessoa que contou uma história, entendeu? Para quem ganhava R$34 mil por mês, veio para conhecer a história de Taubaté. Ele, a esposa dele, nós fomos lá conhecer. O Zequinha também, que é, você vê, muitos daqui são de fora, entendeu? Agora, o que vocês puderem ajudar, pessoal, fortalecer esses pessoal aqui, você vê a parte cerimonial, a decoradora, a parte de confeitaria, o garçom, a fêmea garçom, o comim, o barman, a chefe de cozinha, o cozinheiro, o gerente, a auxiliar de cozinha, o pizzaiolo, o garçom, entendeu? E o caixa, que antigamente existia muito lugar que tinha o caixa. São poucos lugares que agora tem o caixa, entendeu? Então, pessoal, muito obrigado. Quero agradecer você no fundo do coração, tá? Por 22 anos que a gente vem fazendo esse trabalho aqui, com o apoio dos vereadores aqui. A gente espera, entendeu, ter mais eventos, entendeu, para frente. Obrigado, ó. Convidamos o nosso amigo Fábio para dar as suas palavras. Moutinho. Boa tarde. Eu vou ser muito breve, mas eu não poderia deixar de falar, né? Da satisfação de estar aqui representando a secretária de Educação. E a secretária de Educação, ela, Suelen Patarelli, ela falou: Fábio, eu acho que você tem que ir lá. Eu falei: eu acho também. E vou com muita satisfação. Além de, meu nome é Fábio, como disse, mais conhecido como professor Fábio, e hoje na função de gestor das escolas do ensino técnico e profissionalizante. Então a gente tem a ligação lá com a Escola do Trabalho, e também membro do CONTUR, né? Do Conselho de Turismo. E lá a gente, desde o começo do ano, já foi falado da questão do curso de garçom, e a gente vem tentando. E atualmente a gente conseguiu a convocação do garçom. Nós temos uma sala muito bem equipada na Escola do Trabalho da Estiva, que aliás já está dentro lá, conforme as exigências da Vigilância Sanitária. Então, agora a gente está trabalhando para
os insumos e as parcerias, isso a gente está fortemente. Depois de bastante trabalho, muita cobrança do Jairo, muita cobrança dos vereadores, e eu acho que é isso mesmo, a gente está lá para trabalhar, para se esforçar por vocês todos. E vocês sabem, a Escola do Trabalho tem um trabalho relevante aqui no município, e a gente quer dar continuidade não só ao curso de garçom, mas outros aí da área da gastronomia, hotelaria, né? E sendo membro do Contour e sendo também, né, um amante dessa área, pelo meu porte atlético, vocês podem ver que eu faço maratona aí dos restaurantes, pizzarias, né? Então é um prazer, sim, estar com vocês e estar nessa luta. Agradecer à Câmara Municipal, agradecer ao professor Jairo e todos os homenageados aqui. E podem ter certeza que a gente está lá para trabalhar, para se esforçar, para que os cursos venham em quantidade e em qualidade, que Taubaté também é um, como disse o Jairo, é um ninho de, é um celeiro de bons profissionais. Muito obrigado. Concedemos a palavra à vereadora Elisa. Excelente tarde, eu queria começar agradecendo meu amigo, vereador Dentinho, que não era nem para eu descer com ele entregar as placas, mas ele me chamou para fazer isso junto, fico muito feliz e mostra que aqui a gente está pelo povo e não tem essa vaidade. Muito obrigada, obrigada mesmo. Eu vou falar rapidamente duas coisas. A primeira, a Ângela falou de política pública, que transformou a vida dela. Eu acho que isso é muito importante. Foi um curso na Escola do Trabalho. E por que eu falei de política pública? Porque aqui, como legisladores, a gente está também para fiscalizar, para legislar sobre políticas públicas. Então, que bom que a sua vida foi transformada e que tenha transformado tantas outras. Eu também fiz curso na Escola do Trabalho de Taubaté, no meu caso de cabeleireira. Não segui essa profissão, né? Sou professora, mas transformou, tenho certeza, a vida de muita gente também, e que essa política pública, que é bem para a população, continue, e que a gente, enquanto Câmara, continue fiscalizando, que é o que a gente já faz, né? E o Fábio está aqui representando a secretária, e que também a gente continue batalhando por isso, né, Fábio, enquanto executivo. E a outra coisa, rapidamente, para acabar, é essa questão do quanto a equipe toda é importante, né? O Jairo falou sobre os prêmios do pizzaiolo e da caixa, mas quem ficou mais feliz foi outra pessoa que não queria nem sair na foto, que é a Cris. E um dia eu estava lá e, de repente, ela estava na pizza, no, como pizzaiola. E eu falei, parece que é ela, mas, né? E aí alguém estava doente e ela foi lá. Então, é sobre isso, né? Faltou um, o outro vai e preenche, e deu para ver a alegria dela de homenagear a equipe, né? E vocês falaram aqui também o quanto que o trabalho, o resultado do trabalho é da equipe toda. Então, parabéns, estive num churrasco, lembrei agora, e que potência, né? Tantas mulheres também sendo homenageadas, por isso eu também agradeço mais uma vez meus colegas, senão essa mesa só ia ter meninos. Ainda bem que eu estou aqui, né? Parabéns, muito obrigada. Eu já entro sorrindo nos lugares, mas eu sempre saio melhor, e os da pizza sabem disso, que é verdade. Parabéns e muito obrigada pelo trabalho de vocês. Fico honrado, né, de ter sido convidado pelo meu vereador, né, uma parceria legal. Quero dizer a todos vocês, cara, né, aqui tem vários sonhos, né, sentado. Eu fiquei emocionado com o sonho do rapaz aqui, ajudar a mãe e o pai. E foi isso que a minha mãe e meu pai vendia peixe, minha mãe faxineira. E nos mostrou o caminho tão difícil, né, em comunidade carente, viver dentro de uma comunidade, né, onde tudo pode acontecer, com um filho na rua, com um jovem que está crescendo, tendo a sua juventude, né? Tão difícil a gente hoje estar dentro de uma comunidade. E minha mãe falar assim, vai lá, você vai ser um homem trabalhador, está inchado aqui. Essa aqui é a sua ferramenta, é a sua caneta. E hoje, graças a Deus, né, estou aqui como vereador dessa casa. Então, tantos sonhos, né? O sonho da minha mãe era que eu tornasse um homem de verdade. E graças a Deus, isso eu pude alegrar minha mãe e meu pai, 10 irmãos. 6 homens, 4 mulheres e todos trabalhadores, cara. E para mim é uma satisfação, né, ouvir a fala dele de dar orgulho para a mãe e para o pai, né? E hoje eu acho que eu estou dando orgulho para minha mãe e para meu pai. Fico agradecido, José Graciano, Maria de Fátima,
muito obrigado por tudo, né? Foi o dia dos pais aí. Pai, te amo, obrigado por me formar como homem, né, nesse país. E quero deixar aqui, o vereador, se quiser falar alguma coisa, vereador. Pode ir, não? Posso ver o que mesmo? Esse aqui mesmo, vai ser mais fácil. Olá. O Tigrão colocou bem, e para um minuto de fala, para a gente poder encerrar, para nós encerrarmos, partilhamos vidas. Como é gostoso, né? Agradecer a Deus, agradecer a Deus. A gente viu quantas citações nós tivemos primeiro a Deus, né? Agradecimento ao esposo, à família. Eu acho que esse conjunto nos fortalece para caminharmos. Deus e família. A família está apoiando tudo aquilo que nós participamos. Zequinha, lembra? Eu falei muito obrigado e até... Volte sempre. E o Zequinha voltou, viu? Me deram um spoiler aqui, né? Que em 2019 ele já foi homenageado nessa casa e ele está voltando. Segura, hein, meu? Futuro empresário vai voltar aqui como empresário. Sucesso, viu, Zequinha? Sucesso a vocês. Nós construímos em nossas festas, em nossos restaurantes, memórias. A Ângela chegou aqui para mim na brincadeira e falou assim, ó, você fez o aniversário da minha filha. Nós construímos memórias e temos a capacidade e temos o poder na nossa mão de construirmos boas memórias, né? Olha, como foi gostoso brincar com aquele palhaço, chutar tudo que ele tinha direito de chutar o palhaço, brincar com o palhaço, mas ele vai guardar aquela memória alegre. É isso que vocês constroem no dia a dia com o trabalho de vocês. Muito obrigado. O último aqui que a gente vai falar já para a gente ir embora. Vou pedir para esses vereadores, para os poderes públicos, entendeu? Nós criamos aqui junto com o Vicente, que está ali, veio lá de Cuiabá, a volta da corrida do garçom aqui na nossa cidade. Foi criada aqui em 1988. O vereador Dentinho, ele participou junto com a gente. Isso, pessoal, essa lei Dia do Garçom aqui já é do calendário oficial do município. E a corrida é do calendário oficial do município. Só que antigamente era só para homem. Hoje não, hoje é mistura dos dois, homem e mulher. E tinha do cozinheiro. Tá? Como que o cozinheiro fazia? Corria com a frigideira e dois ovos. Então, essa corrida, o Dentinho ele pode até falar para a gente que ele participou, entendeu? Ele viu na pele, ele sentiu a alegria, entendeu? De ver isso aí. Né, Vicente? A gente trazia muita gente aqui, outra. A gente trazia pessoas aqui do Vale do Paraíba, chegamos a ter aqui caravana de tudo quanto é lugar. Tá. Só que Taubaté tem que crescer, que nem o professor Fábio falou ali. Nós fizemos aqui o primeiro campeonato de barman, só que nós não recebemos apoio de prefeitura. E você vê, veio gente de vários países aqui na Avenida do Povo. Tá? Então, vereador, os três aqui, ó, a gente pega esse apoio de vocês para voltar essa corrida do garçom, né, Vicente? Para a gente tentar fazer... pegar essa coisa. Nós tínhamos o baile do Dia do Garçom, entendeu? Infelizmente, Taubaté tem que voltar à política, entendeu? De empreendedor, de colaborador, tá? Só para você ter uma ideia, sabe quando surgiu esse Masterchef na Band? Foi através do programa, sabe de quem? Do Antônio Leite. Entendeu? A gente tinha um mês todinho Dia do Garçom, ele lá, ele falou assim, Jairo, vamos criar aqui um programa de gastronomia e hotelaria na Band. E depois acho que eles gostaram da ideia e criou esse nível nacional. Agora, por que Taubaté não pegar os melhores cozinheiros, melhores garçons, melhores chefes de cozinha? Sabe onde estão? Taubaté. Está ali a dona Lina ali que faz alegria, a dona Ângela faz alegria do pessoal, entendeu? Numa festa. A decoradora, a cerimonialista e os demais. Então, pessoal, apoia, vamos em frente e nós vamos cobrar esses vereadores na próxima gestão. Opa! Opa! Ficamos felizes, né? Política pública é para ser feita em prol da população. Eu fico um pouco triste, vereador, é que algumas escolas do trabalho estão se acabando, né? E estou vendo que tem bastante gente que falou de escola do trabalho aqui. E ela é muito importante na vida das pessoas, né? Nas comunidades. Então, eu acho que é uma das metas a gente voltar, começar a tocar no assunto, em poder fortalecer as escolas do trabalho,
com mais recursos lá, profissionalizante, para que possa atender as comunidades, as famílias taubatianas. Então, fico aqui um compromisso desse vereador, que o nosso amigo falou, futuro, né? No nome de Jesus, futuro. Mas espero que quem entrar aqui no futuro possa olhar pelo povo, porque é o povo que é o dono do poder e o povo é o dono de tudo o que acontece. Tudo isso aqui é do povo. Nós somos empregados. Estamos aqui para dar política pública séria nesse país. Quero agradecer, em nome da Câmara Municipal de Taubaté, e registrarmos os nossos sinceros agradecimentos aos componentes desta mesa, aos homenageados e às autoridades convidadas presentes. Aos telespectadores, muito obrigado, da TV Câmara, os internautas que acompanham ao vivo esta solenidade. Aos senhores vereadores presentes e a todos, enfim, muito obrigado ao Poder Legislativo taubatiano, declaramos encerrada a solenidade. Muito obrigado a todos vocês. Parabéns pela homenagem.